Especial para Bastodos, Rães Folclórico que vem não muito longe a Serra da Arga e também especificamente bem inserida nela. E eis que São Pedro de Arcos era o caminho do homem de tamancos, do homem ancestral, quando das feiras novas carregava à cabeça sacos de cereal. E por isso é por nós muito conhecido estes lados que circundam a Serra Larga. Um prazer estar aqui, um obrigado do Rancho de Tenho à comissão que aqui nos trouxe. A todos os grupos também que aqui vão atuar, uma saudação nossa.
Sabemos que de facto eles ainda não acompanham muitos deles o ritmo, ainda não têm bagagem praticamente nenhuma, mas é obra nossa já colocá-los em palco, já colocá-los a dançarem, para saberem amanhã aquilo que realmente foi a etnografia, a arte popular daqueles tempos. Oh,
Thank you.
Thank you.
obrigados. Em nome da Comissão de Festas de São Pedro de Arcos, Rins Folclórico de Dém, pela sua prestação, pela sua alegria, pela sua amizade entre todos, pelo seu folclore das Terras de Arga, do Conselho de Caminha. Felicidade para vocês todos, boa viagem até às vossas casas. Felicidade em ter vida pessoal e também na grande família que é o folclore deste país, certamente. Banhais já a vocês todos.